A presidente determinou que o nosso projeto, que é um projeto para atender alguns clientes do SERP, o que é o Expresso, que é o nosso correio, desenvolvido todo em software livre, todo o conhecimento do SERP, fosse expandido para todos os órgãos da administração pública federal, venha a ser elas da administração direta e indireta. É claro que para isso nós temos que ter um cronograma de implantação, vamos conversar órgão por órgão para saber se estará hospedado dentro do SERP ou se eles vão fazer a sua própria hospedagem, já que trata-se de um software de código aberto, um software livre, então aqueles que têm infraestrutura vão provavelmente fazer essa opção e nós estaremos então provendo e a presidenta determinou que isso aconteça aí num período de 6 meses que a gente tenha virado todas as ferramentas de comunicação para o Expresso. O Expresso não é só o correio, ele é também videoconferência, videochamada, agenda, bloco de tarefas, então é uma ferramenta robusta e que para isso a gente precisa ter um treinamento, ter uma explicação de utilização dessa ferramenta, então um cronograma aí de 6 meses para chegar à substituição completa dos e-mails que venham ser e-mails proprietários, né, de softwares que têm backdoors, de softwares que têm compromisso com a legislação norte-americana, nós estaremos substituindo pelo Expresso, que é um software livre. Agora, por ser uma determinação presidencial, qual é o instrumento legal que o SERP terá nas mãos para poder fazer com que os órgãos de governo sigam a determinação dela? A presidenta deve estar editando nesses próximos dias um decreto presidencial, onde ela determina que os órgãos façam essa implantação e depois também remete à instrução normativa do Ministério do Planejamento, onde esse cronograma será todo ajustado em conjunto, SERPRO, Ministério do Planejamento e os órgãos da administração pública. Agora, o Expresso é uma plataforma de comunicação, não é apenas um e-mail. A determinação vai ser só para que use o e-mail ou que passe a adotar toda essa plataforma? Não, a vontade é do uso completo da plataforma, porque inclusive com a questão da videoconferência, videochamada, nós estaremos aí fazendo economias até mesmo no mundo das viagens, no mundo das reuniões. Então, como essa ferramenta ela tem essa abrangência, o nosso objetivo é que se implante o conjunto da ferramenta, não seja só o e-mail, toda a comunicação segura, e isso será feito também em conjunto com a Telebrás, que irá provendo infraestrutura de telecomunicações para fora da Infovia. A Infovia é do Ministério do Planejamento, administrada pelo SERPRO, mas nós temos muitos órgãos fora que aí a Telebrás vai estar atuando em conjunto com a nossa rede, provendo infraestrutura segura para que ele possa expandir para todos os órgãos com a complexidade do Expresso, com todos os elementos que ele tem hoje já à disposição. Agora, quantos clientes hoje o SERPRO já atende com a plataforma Expresso ou só com o serviço de e-mail? Sempre que a gente chega com a plataforma, é toda a plataforma. Então, hoje nós já atendemos a Presidência da República, uma parte da Presidência da República, estaremos agora até o final do mês atendendo toda a Presidência da República. No Ministério da Fazenda, nós temos a Procuradoria da Fazenda Nacional, nós temos o Tesouro Nacional, parte da Receita Federal do Brasil, nós atendemos também a Autoridade Olímpica, o próprio SERPRO, ICMBio tem a solução, que agora é operando dentro do próprio ICMBio. Então, hoje nós temos em torno aí de umas 70 mil caixas já de correio, mas que leva a ferramenta completa. E evidentemente que esse salto agora nós vamos falar de milhões e não mais de mil que vamos estar atendendo com o Expresso. Você tinha um problema em relação à armazenagem, quer dizer, pelo que eu entendi então, a ideia é quem quiser armazenar no seu próprio ministério terá essa condição, mas em geral você vai poder também armazenar. O SERPRO hoje dispõe de capacidade suficiente para armazenar outros órgãos de governo? Não, nós dispomos de uma capacidade para armazenar mais órgãos de governo. É claro que nesses 6 meses nós também estamos apresentando um plano de investimento, porque é uma armazenagem em nuvem, então eu não tenho armazenado num local só, foge da lógica tradicional. Então eu preciso de mais capacidade, é uma mídia diferenciada, uma mídia inclusive mais barata, mas eu preciso prover os nossos 3 centros de dados dessa mídia para que a condição de nuvem seja efetivada no caso do Expresso V3. Você já tem uma ideia de quanto você vai ter que investir para poder crescer essa base de armazenamento? Não, nós estamos fazendo exatamente nesse momento, a determinação da presidenta foi na semana passada, fazendo todo o nosso programa de investimento, especialmente em novos servidores, já hoje dentro do nosso ambiente virtualizado, portanto não é um investimento tão oneroso assim, mas especialmente capacidade de armazenamento em função inclusive dos acordos que vamos fazer de tamanho de caixa, não é só, nós temos também uma ferramenta de compartilhamento de documentos que nós estaremos disponibilizando. Então, esses cálculos todos precisam ser feitos para que a gente possa ter a dimensão exata do investimento necessário em armazenamento e servidores.